Na noite desta quinta-feira, o governador do estado de Rondônia se pronunciou em suas redes sociais sobre ações realizadas ao enfrentamento do contágio do Covid-19 no estado de Rondônia. Olá, amigos de Rondônia. A gente sabe a dificuldade que o mundo tem passado em razão dessa doença terrível que está se alastrando por vários países, o coronavírus. A gente tem que entender que precisamos adotar todas as medidas necessárias para conter esse mal e não acontecer conosco o que, por exemplo, aconteceu na Itália, quando só no domingo passado 368 pessoas perderam as suas vidas. Para isso, eu editei o decreto 24.871 de 16 de março, para que nós tenhamos as diretrizes necessárias e que devemos cumprir para impedir que esse mal chegue ao nosso estado. É isso aí, governador. O decreto pode parecer um pouco rígido, mas são regras extremamente importantes para que a gente evite a disseminação do vírus caso ele chegue no nosso estado. Por exemplo, o decreto fala sobre não se aglomerar pessoas, não ir para as igrejas, para as academias, para as boates, cinema, teatro, e isso é extremamente importante, porque uma pessoa contaminada pode contaminar muitas outras pessoas ali nesses lugares. Outra coisa importante, hein? As pessoas devem evitar cumprimentar as outras pegando nas mãos, cumprimentar dando beijinho, dando abraço, porque isso também são formas de transmissão do vírus. Importante até, governador, quem tem um batizado para ir, um casamento, evite ir a batizados, casamentos, aniversários, a essas festas, porque ali as pessoas se abraçam, se cumprimentam, se confraternizam, dançam e acabam podendo transmitir a doença. É bom lembrar que muita gente que tem coronavírus não apresenta sinal e sintoma nenhum, mas outras pessoas ficam graves, vão para a UTI e acabam morrendo. Então é melhor a gente apertar agora, restringir um pouquinho a nossa liberdade, a nossa vida nesse momento, do que chorar depois com um parente morto, com vizinhos, com amigos que infelizmente podem ir para a UTI e morrer. Então tudo que a gente está fazendo é em prol da saúde da nossa população, é para evitar uma disseminação maciça do vírus aqui no nosso estado de Rondônia. O Gabinete de Enfrentamento contra o Coronavírus expande as ações já criadas pelo comitê. Segundo o governador do estado de Rondônia, Marcos Rocha, as ações precisam ser tomadas de forma imediata e precisas. A partir de amanhã, nós estaremos então convidando os demais poderes, que por sinal estão todos ajudando, Tribunal de Contas, Tribunal de Justiça, Ministério Público, Defensoria Pública, todos unidos junto também com a Assembleia Legislativa, para que nós venhamos então formar o Gabinete de Enfrentamento ou Combate ao Coronavírus, para proteger a nossa população. Todos aqueles que por sinal estejam apresentando algum sinal dessa doença, febre, tosse, coriza e outros aspectos, por favor, fiquem em casa, mantenham-se em casa. Aproveitando para dizer também que nós fizemos então esse decreto onde está suspendendo as aulas por 15 dias, mas não pensem que é férias, que as crianças estudem em casa, que evitem ir para parquinhos, que evitem ir para piscina, enfim, que fiquem em casa para a proteção de todos. Que Deus abençoe o nosso estado. Um forte abraço. Deus abençoe a todos.